Agora temos informações de primeira mão de dentro da anomalia de Westview. O que estamos olhando aqui? É uma realidade alternativa? Viagem no tempo? É uma sitcom. Estrelando dois Vingadores? É a teoria atual. Bom, eu sei que o avental pode parecer exagero, mas é que eu estou tentando me adaptar. Olá, querida. Oi, galera. Oi, meninos. A vida anda muito rápido no subúrbio. Acho que tem algo errado aqui. Vamos de novo do início? Wanda! Wanda! Eu não sei como começou. O que existe fora de Westview? Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Eu acho que deve ser porque é segunda-feira. Não é mesmo? Está mesmo acontecendo? Sim, meu amor. Tá chorando? Que foi? Eu tô acompanhando.